Tá, mas vem ou não vem? Tá tranquilo? Vem. O quê? Lua, o quê? Eu não consigo ouvir nada. O que foi? Ya! Ni onze começar no pala. Foda-se, eu quero lá saber, desaparecem-me toda a gente daqui. E onde é que está o Mark? Ya, yeah, esperas aqui em casa. Foda-se, aí eu estou. Foda-se usar aqui para se for preciso nem prata. Ah, foste tu que lançaste. Foda-se, é que pensava ter hoje. Já. Yeah. Apesar de tivéssemos a passar de coisa, mas isto foda-se estar a fazer este loading a passar de... Foda-se, vem quase 10 minutos e ainda o gajo não limpou esta fase, ainda vem mais uma. Antes de ir para a última fase do WoW.
is suffering a water shortage. I spotted some pipes leading to a dried up lake near the caravel. I believe Monroy's people discovered water deep in the ground and used those pipes. Estás preparado, mano? Para por aqui. Para receber agora nesta onda. O que tu andas à procura. Mas dá para ver, às vezes a gente acaba isto, cara. Martini está aí, não? Já fechou? Olá. Olha, se ando aqui a correr atrás desse pequenininho que anda aí atrás de vocês. Poxa, daí atrás tem um filho da puta do Faltarico. Foda-se, o gajo é soro, meu, ainda consegue saltar, ou melhor, o gajo já morreu e ainda consegue dar um salto. Era o vosso, né? Filha da puta. O resto fica aqui do lado desta merda, se não se pode desviar e continuar a andar. Não, fica ali parado. Eu bebi umas portas caretas.
Foda-se. O que é que foi? Ah, o que é que foi? Mandei esta merda para o chão, estou no meio do círculo antes de eu sair do caralho, meu. Queres que eu vá aí dar rival? Não.
Agora espera um bocadinho. Estás disponível? Tu. Eu estou aqui com a esquerda do bolso. Deixa eu passar esta fase do bolso. Mas não é o fim. Vamos a mais. There's a pod here. Damn thing crashed into the pipes. Those pumps might clear up the flood. Pode também que estou aqui há um tempo.
Foda-se. E fodeu-me, meu, é incrível. Duas patadas no chão e fode-me. Agora enganei-me na arma. E lá se consegues fazer a habilidade no chão sem te bater o soco no chão. Sem te baixares nem tocares no chão. Até aqui as mulheres das putas. Estamos um bocado atrasados, não é, professor minha? Foda-se um bocado. É aquilo que eu estava a dizer há bocado. Ainda vamos ver se acabamos esta merda em ouro. Prata. Parece também acabar em ouro, não? Sim, mas eu estou 18 minutos e ainda estamos aqui. Olha, caí para o lago. Eia, como que era? Ainda por cima não tenho saída aqui, tenho de atravessar esta merda toda. Onde é que eu vim parar? Oh, foda-se, já vem atrás de mim. Olha lá, estou preso no lago até à cintura, meu. E este gajo vem atrás de mim desde a casa do caralho, mano. Quando o gajo está quase a matar um desses saltaricos, aparece logo dois a saltar para cima de um gajo. Olha lá. Acho que ele está escondido. Já tenho o vosso aí nas minhas costas. Pois também foda-se, vêm tudo ao mesmo tempo, é boss, é águias, é saltarigos, é toda a merda e mais alguma. E vem porque demora tanto tempo a mandar o boss abaixo. Quanto mais tempo o boss está vivo, mais gajos aparecem. Vai matar outra vez, quer dizer. Não consigo, mano. Nem consigo sair daqui. É que corre, salta e o caralho está-me sempre a foder. Nem tenho tempo de fazer nada.
Mas é para esta merda. Tens rivais? Tenho, mas para mim deixa passar a merda toda que estava atrás de mim. Era a bosta, era este gajo Jesus, era águias, era o caralho, foda-se. Não consigo. E agora trouxeste para aqui, vai ser aqui. Eu nem sabia. Olha, ainda fiquei para o lago, caralho. Eu vou levá-los comigo. Para o outro lado. Olha, isso é incrível, mano. Não tenho tempo de fazer nada, meu. Até já este salta. Foda-se, até este filho da puta já salta, meu. Foda-se! Deu-me 5 ou 6 seguidas, esquerda, direita, para ser o Rocky, a filha da puta! Estamos na prata e ainda nem no segundo bosta. Foda-se, mas que carrada de saltarigos é cá para aqui, meu, incrível.
Esse foi o ano. É a história que mete na internet. Tem uma notícia no Brasil. O assaltante, aliás, um gajo foi roubar o carro, foi não sei para onde, assaltar uma loja, e depois houve um assaltante que lhe roubou o carro também. O gajo a fazer queixa. Não pode um gajo estar a trabalhar descansado, rouba-nos o carro. E o gajo com o carro roubado. Acho que estou aqui ou não? Eu não tenho muito medo para me matar, mas se me dar alguma coisa, talvez até. Olha, se eu dar um gajo nem prata, vá lá. Alright, Zahidi, I found one of our pods. And as a bonus, we can all start bathing again. Excellent. That water's gonna be a lifesaver, Outrider. I'll be sure to bring people the good news. Outrider detected. Access granted. Ah, foda-se, não é mesmo. É pá, o que tu dizes? Queres entrar, Mardini? 195 milhões. Foda-se. 195 milhões porque esta merda não é por tempo. Foda-se. Dar dano é fácil, agora fazê-lo dentro da demora é que é o caralho. Foda-se, eu sem equipamento nenhum, sem merda nenhuma, foda-se, 140 e tal milhões. O outro deu 100 milhões. No senhor do caralho, o gajo agarrou o prato. Já foi.
Tu com o Trickster é shotgun e pouco mais que isso. E com as bolas. Tu com o Trickster é com a shotgun e com as bolas. Mas depois tens algum modo para estender bolas? Não. Este aqui é aquele que estão os dois gajos, os snipers lá em cima, não é? Já, quando a gente começa. Então deixa-me meter o John Fein. Bolachinha, vida. 5h30 está na hora, tá? Do lanche. I understand you're looking to collect the pods that came raining down. I spotted one for you, but you're not going to like where it landed. Okay. Right up near the peak of the mountain. God knows what else is up there. The insurgents do. Os comentários do quê? E os Sporting, estes com o partido de levar tiros de borracha e eu quero. Todos fodidos. Eles perdem aqueles que caem no chão. É engraçado. Muitos devem andar aí sempre. Ai, coisa, corona, não se juntem, não façam isto, não façam aquilo. Houve um suporte, um gajo estava pendurado num semáforo, o que é que foi? O semáforo partiu-se e o gajo fodeu-se todo. Esta merda é uma tristeza do caralho. Vou tirar as bolas e vou pôr coisa outra vez, que foda-se. Eu nem que as bolas nem o caralho, o firepower não. Eu vou estar a mudar o boneco hoje. Mas tu olhando para a estatística, estou com 140 e tal mil de firepower. E eu nem com as balas no cabo, porque eu tive naquela, olha, vou fazendo as habilidades. Vou dando também assim com as balas e mais não sei o quê. Esquece. Para não estar sempre com aquela cena da explosão. Estava a pôr as bolas. Foda-se, esta merda está a fazer. Mais a merda de Rocket Lou, foda-se. Mas como é que. Esta merda está aqui toda fodida, mas está aqui a tremer por todo lado.
Cadê que eu estou de vida? Está bom. Este gajo de Shotgun também é... Parecem snipers ao caralho. Estou ao alcance do caralho, Shotgun de gajo. Não atiram tanto a vida perto como longe. Eu nem que as balas são um gajo deste normal. Preciso de um puta de um carregador, man. Tenho um modo da cena contra os elites e aumentar mais 30% no dano quando ativa aquela bomba que apanha os gajos, quando é essa. Todas as mesmas rimas que vão ver. Estes pequeninos, caralho, irmão, é impressionante. Era dos pequeninos que petam as unhas nas costas, caralho. Eles não falaram nada de patch, também não vai ser esta semana, né?
9 minutos e meio. Não tem de merda. Acho que se me chegar aqui com sois. There's the pod. Good call, Dunham. Vou ter de tirar as balas e vou meter o termobomba outra vez. Está com um box de sair, mas é tudo. E eu ativando essas merdas aqui, vocês também conseguem dar mais dano. É esta parte aqui, mas também não é lag aqui do meu caralho. Anda certo, a puta desta área está aqui pelas costas, caraças. E não para, meu. Ih. Está a mandar aquela merda e já está a voar para cima de um gajo. Eu vi
muito ninguém se conseguiu, mas para se conseguir o boss tem que ir. É este o último, né? Olha, até logo e tudo. Acima dele, caralho, teste. E ele ajudou-te a saltar para cima de nós. Ah, estou fodido. Olha, se este não me larga, mano. Ih, não para de saltar. Foda-se. Também estes peninos, estes cães peninos já aprenderam a saltar, não? Tens rivais? Eu dou-te. Dá-se não usar a merda da habilidade, oh caralho. Eu tô sem nada aqui a puta da área. Conseguimos? Não. Não. Hey Dunham, looks like the insurgents found the monsters here while looking for the pod. They blocked the passage and trapped the creatures here. That's why the insurgents have been camped up there. But with what end goal? Probably try to wait them out, so they'd starve and eat each other. But the pod's secure now. Good work, Altered. And thank you for clearing that infestation. You've made my life easier for about 7 minutes. Estás a ver? Olha, pumba. Se não sou eu a abrir isto para vos dar exóticas ou lendárias, ou... já me caiu um capacete. É impossível. É impossível. Olha, tu também recebeste um Chronosuit Gloves Mind Mugger. Não temos pena, vais lá ver. Isto? Mind Mugger, o que isso é o quê? É essa merda que ninguém quer. O Phaser Beam não vale um caraças, mas este coisa até não é mau. Assim, à primeira vista, parece que dá mais... não sei o que, de explosão ao Thermal Bomb e mais não sei o que. Mas tu estás a fazer um build para aqui? Já decidiste? Já decidi. O que é que é? Eu estou a dizer aquilo que me calhou. O que eu queria era o lava. O que é que falta do lava? Falta-me um equipamento. Só tenho dois. Mas é para... Hã? É, dá mais 40% da... É tipo o Akari, mas em vez do Akari é mais tipo para a parede. Estás a ver? E o outro é mais tipo... Eruption. Para o vulcão e é mais tipo de explosão. Yeah. Eu já tenho o Akari. Faço isso como assim? Usas o equipamento? Até, mas é o que eu uso. Foda-se, mas a usar e a vesti-lo. Até, mas tu com o Akari tu devias estar a bater um dano de 300 milhões, meu. Sem dares um único tiro. Eu quero o Akari é por causa dessa merda. É o dano estúpido que isto dá nas habilidades. Essa merda chega-te a aumentar, tu com os modos certos e com o equipamento como deve ser,
aumenta de 500% o dano de habilidades, meu. E está sempre ativo essa merda. Por isso é que há gajos a fazerem expedições em tier 15 sozinhos em 4 minutos e em 5 minutos. Os gajos já abrem a habilidade e continuam em frente porque já sabem que os gajos que estão atrás deles vão morrer todos. Qual a habilidade? Foda-se qualquer uma delas. Tu quase nem dás mais dano que eu não tenho equipamento. O Cardinal também pouco mais dá. Foda-se, vocês têm o equipamento, eu não percebo. Tá. Eu com essa merda andava a bater os 300 milhões de danos. Meu. O mais difícil é o equipamento. E deste eu vou experimentar. Como é que é a chama? Mas mesmo sem ver, isto é assim, se fizeres à volta do Heat Wave, pronto, vais fazer à volta do Heat Wave, tens pelo menos meter 3. Para conseguires teres 3. Tens um modo que dá 25% de dano por cada um que tu atiras. Portanto, só aí são 75%. Depois o coisa ativo dá-te mais 50%. O equipamento dos 3. Por cada vez que tu o abres. Portanto, aí já estás quase em 400 e tal por cento. Depois ainda tens outro. Que te aumenta 47 mil e qualquer coisa. Por cada vez que tu utilizas uma skill. Depois tens outro modo. Foda-se, é só escolher, mano. Eu nem preciso de olhar para o Nicktio para ver o que é que ele tem e o que é que ele não tem. Eu sei exatamente como é que eu quero a minha build. Só preciso do equipamento. Então... É tier 1 e tier 2. Pouco mais precisas. É. Ele, por exemplo, ele começou a usar agora porque ele meteu o Ice Blast. Mas, por exemplo, os sapatos eu não os quero, eu não gosto. Eu quero as calças. Eles antes de conseguirem saltar já morreram. Fazer o mento nos entrefolhos e já me vengo. Yeah.